Superior Tribunal de Justiça decidiu pelo cancelamento do tema 1090, que seria julgado sob o rito dos recursos repetitivos. O tema pretendia discutir 5 matérias. A primeira era se para provar a eficácia ou ineficácia do equipamento de proteção individual, o EPI, para a neutralização dos agentes nocivos à saúde e à integridade física do trabalhador, para fins de reconhecimento de tempo especial, basta o que consta do perfil proficiográfico previdenciário ou se a comprovação pode ser por outros meios probatórios. E nessa última circunstância, se a prova pericial é obrigatória. A segunda questão decidiria se é possível impor rito judicial instrutório rígido e abstrato para apuração da ineficácia do EPI, como fixado pelo tribunal de origem, ou se o rito deve ser orientado conforme os elementos de cada contexto e os mecanismos processuais disponíveis na legislação. Já o terceiro ponto discutia se a Corte Regional ampliou o tema delimitado na admissão do incidente de resolução de demandas repetitivas e, caso positivo, se é legalmente praticável a ampliação. A quarta matéria estabeleceria se é cabível fixar de forma vinculativa, em julgamento de casos repetitivos, rol taxativo de situações de ineficácia do EPI e, sendo factível, examinaria a viabilidade jurídica de cada hipótese considerada pelo Tribunal de Origem, enquadramento por categoria profissional, ruído, agentes biológicos, agentes cancerígenos e periculosidade. Por último, a quinta questão iria determinar se é admissível inverter, inclusive genericamente, o ônus da prova, para que o INSS demonstre a ausência de dúvidas sobre a eficácia do EPI atestada no perfil proficiográfico previdenciário. O tema foi cancelado após o relator, ministro Herman Benjamin, não conhecer do recurso representativo da controvérsia que pretendia discutir as 5 matérias. Com o cancelamento, poderão voltar a tramitar todos os recursos especiais e agravos em recurso especial que tratavam das mesmas questões jurídicas e que estavam sobrestados nos tribunais de origem ou no STJ.